Cruzeiro terá o reforço do meia Marquinhos Gabriel no duelo com o Avaí na sexta-feira, às 9h30 da noite, no Mineirão, pela 11ª rodada da Série B. O jogador, que retornou de empréstimo do Atlético Paranaense na última semana, será relacionado pela primeira vez nessa segunda passagem pelo Clube Celeste. O técnico Ney Franco disse que Marquinhos inicialmente ficará no banco de reservas, até em função de não atuar há algum tempo. A última partida dele foi em 22 de agosto, na derrota do Atlético para o Fluminense por 1-0. Fala, manos e minas do Mineirão, aqui quem fala é o Álvaro, e esse é o CDD News, o programa do canal com notícias rápidas do maior de Minas. Então, se você puder contribuir com o meu trabalho, deixa o like no vídeo, comenta os assuntos do vídeo, e se você for novo por aqui, se inscreva no canal e ative o sininho para sempre ficar ligado dos novos vídeos do CDD e não perder nada relacionado ao maior time de Minas. Se inscreve e deixa o like, tamo junto! O atacante Sassá, em litígio com o Curitiba, desembarcou em Belo Horizonte na tarde dessa terça-feira. Fora dos planos da Raposa, o jogador vai se apresentar ao clube que tem vínculo, até que seu futuro seja definido. O Cruzeiro ainda não se pronunciou oficialmente sobre o que será definido com o jogador. O acerto do retorno já tinha ocorrido há alguns dias. O técnico Ney Franco já informou que não pretende contar com o atacante para a disputa da Série B. Nas últimas semanas, alguns protestos de torcedores celestes foram registrados em BH, e a diretoria chegou a se encontrar com organizadas. Em comunicado, o presidente Sérgio Santos Rodrigues explicou o encontro e pediu apoio da torcida. O mandatário cruzeirense argumentou que nunca houve tentativa de censura aos protestos de torcedores, mas pediu que eles aconteçam de forma pacífica. O zagueiro Dedé tem mantido visitas a Belo Horizonte para se encontrar com membros do Departamento Médico Cruzeirense, que avaliam a evolução de recuperação do atleta. Os trabalhos do defensor têm sido feitos em Volta Redonda, terra natal dele. Nesse momento, o jogador não é tido em conta pelo atual treinador cruzeirense Ney Franco, apesar de ter contrato com o clube até o fim de 2021. O técnico Ney Franco ganhou dois problemas para escalar a equipe do Cruzeiro para enfrentar o Avaí nesta sexta-feira pela 11ª rodada da Série B. O zagueiro Léo e o volante Jean, titulares nos dois jogos com o treinador, estão fora de combate por conta de edema ósseo no joelho. Quem também está fora dos treinamentos é o meia Marco Antônio. O clube informou que o garoto de 20 anos teve constatado um edema muscular na coxa direita. Ele já havia ficado fora do treinamento dessa terça-feira. E segundo o Cruzeiro, o meia passará por tratamento e, posteriormente, fará um trabalho de fortalecimento e equilíbrio muscular. E por enquanto é só isso mesmo. Se você curtiu as notícias passadas nesse vídeo, curta, comente e compartilhe. Se você for novo por aqui, se inscreva para não perder nada relacionado ao nosso time. E ative o sininho para você ser avisado quando sair um novo vídeo no canal. Valeu, falou!